E a escola tá mudando. Bom dia, seja bem-vindo. Amo você, gosto tanto de você, da pontinha do pé até a ponta do nariz. Amo você, gosto tanto de você, do jeito que você é, me faz sentir feliz. Ela foi fundada pelo meu pai. Foi ele quem trouxe e nos apresentou a trilogia analítica. Desde 2006, nós implantamos a ciência criada pelo Dr. Norberto Kepp. Como eu acompanhei a escola desde o início, então o que eu sinto a partir da introdução da trilogia analítica é que os problemas são tratados, não se vê como ruim, ver o mal. Na verdade, é um bem. Então, antes, ao orientar um aluno, era na base do aconselhamento. E hoje não. A gente chama, conscientiza e os resultados vêm de forma muito rápida. Então, quando o professor começou a desenvolver esse trabalho ficou mais consistente, mais rápido. Porque essa conscientização acontecia dentro do grupo. E acontecendo dentro do grupo, o que acontecia com um já servia para os outros. O olhar é diferente das coisas agora, né? Eu acho que tem um entendimento melhor do porquê, das emoções, principalmente, né? Eu acho que traz muita consciência para a gente. A questão da inveja, da questão da destruição, né? Como eles destroem a alegria do outro, destroem o bem do outro, né? Isso com os pequenos, assim, é muito visível e eles recebem muito bem aquilo que a gente fala. Então, quando eles vinham até a professora, até a coordenadora para contar uma situação ocorrida, por exemplo, no intervalo, eles já vinham com o caminho coerente, né? Não era o caminho que eles usavam anteriormente, que era um caminho de justificar a própria atitude. Faz muita diferença, porque a partir do momento que você trabalha com a verdade o tempo todo, você resgata alguns valores que eles estão perdidos, sabe, na convivência, em casa, na sociedade. A trilogia trabalha muito isso. Você toca lá no fundo e os alunos daqui, eles fazem a diferença. Por quê? Que eles interiorizam aquilo, desde pequenininhos, que eles vêm, né, com a trilogia, desde lá do maternal, que vem sendo trabalhado. E quando eles chegam no quinto ano, onde que está a diferença? Quando vem um aluno de fora. Um aluno de fora, ele entra em choque. Assim, até ele compreender, até ele entender como é feito esse trabalho. Talvez pela própria ressonância do grupo, que é uma ressonância positiva. Então, mesmo os professores novos, eles aprendem, se integram e agem da mesma forma com mais rapidez. Por aqui já ser um ambiente que eles têm essa abertura, que eles sabem que eles podem falar, então isso facilita. Então, naquele momento, eu procurei a coordenação para conversar. E assim, eu falei pra ela que só aconteceu isso, deles assumirem, deles chegarem em mim e contar, pelo trabalho que já é feito. Então assim, a trilogia que ajuda em tudo isso no dia a dia, esse trabalho que a doutora Gislaine faz com eles diariamente, né, constantemente, de vir conversar, fazer as rodas, né, uma coisa assim que eles trazem lá do Dr. Kepp, né. Então tudo isso ajuda para que a gente tenha essa abertura com eles. Então faz com que a gente tenha a liberdade, que eles confiem na gente. Porque eles já sabem que tem todo um trabalho por trás disso. Então eles sabem que falando a verdade, eles só vão se beneficiar. Além do tratamento com os funcionários, é dado um tratamento aos pais. Então nós marcamos reuniões com os pais. Quem trata das questões é a doutora Gislaine. Tratando essas questões psíquicas mesmo, a educação acontece. Então existe a interiorização, traz a consciência para os pais que podem, a partir de então, ajudar seus filhos. E isso também ajuda muito a escola.
quando nós conseguimos formar a parceria com os pais de alguma situação, problema de uma criança específica, então nós damos instrumentos para poder resolver os problemas. Então, de começo, eles precisam ser orientados, que as pessoas hoje em dia precisam de uma orientação, né, para... Então, essa orientação que a trilogia direciona essa linguagem com os pais e essa parceria que nós formamos com eles, o resultado é muito mais rápido. A intervenção da trilogia no dia a dia, na linguagem pedagógica, nas situações rotineiras, ela deu como resultado uma leveza muito grande no grupo. Por exemplo, esses dias uma aluna foi até a minha sala porque ela não estava se importando com estudo, com a rotina de fazer tarefa de casa, de estudar e se dedicar. Então ela começou a falar que ela não gostava, que ela não queria. E eu perguntei para ela, mas o que é o estudo? Ela falou assim, ela repetiu que ela não gostava. Eu falei, não é isso que eu estou perguntando. O que é o estudo? Daí ela falou assim, o estudo é para a gente aprender. E eu voltei para ela, aprender é bom ou ruim? E ela falou assim, é bom. Eu falei, então você não está querendo bem na sua vida, não quer aceitar? E ela me olhou assim, né? Eles até estão acostumados com essa abordagem, com os temas, mas quando serve, eles levam um susto, né? E desse dia a gente pôde acompanhar uma mudança. Claro que tem recaída, eles retornam, a gente conversa de novo. Mas as coisas hoje fluem. Ser verdadeiro, para mim, antigamente, é ser agressivo. As pessoas te agridem de uma outra maneira, né? Não sabem falar a verdade. A verdade não precisa ser agressiva. E as crianças aprendem... A partir do momento que a criança entende isso, ela não atinge o amiguinho com agressividade. Ele vai falar a verdade de uma maneira mais amorosa, né? Mas é a verdade. O amigo vai entender aquilo. A inveja, mas por que eu tô com inveja? Isso é muito importante. Por quê? Porque vem o valor que é mais importante em sala de aula, fora os outros, que é a paz. Você consegue trabalhar em paz. Você consegue fazer assim, opa, consegui. A principal diferença do trabalho aqui na escola antes e depois da trilogia, na minha opinião, é o fato de você ter mais facilidade para identificar o foco do problema. Seja ele de que espécie que for, seu, do aluno, relacionamento com um colega. Hoje a gente consegue parar e refletir e procurar em você o que aquele problema ali, quanto dele é seu, quanto dele você pode repensar, quanto que você pode orientar o aluno que não está conseguindo enxergar aquele problema lá nele. É que muitas vezes o professor, para conseguir lidar com a juventude, né, os parâmetros que a gente vive hoje no mundo contemporâneo, não podemos só nos valer da questão da autoridade só. A nossa autoridade tem que partir do diálogo, da compreensão, de delimitação, né, de limites, e procurar compreender o jovem e os desafios do jovem. Só que nós temos os nossos desafios. Então a trilogia coloca muita luz nisso, né? Principalmente no que se refere à questão da inveja, da projeção, de você escapar dos problemas e se projetar no professor ou mesmo nos colegas. Então nesse sentido, eu vejo que a aula se torna melhor, nós nos tornamos melhores profissionais e os alunos têm uma oportunidade de progredir também. E eles conseguem assim obter depois, vindo da educação infantil, ensino fundamental, ensino médio, conseguem um bom resultado. Então eu tenho aqui os nossos alunos de ensino médio que mais de 70% conseguem ingressar nas universidades públicas. Oh, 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 como é bom saber que você está aqui comigo, pertinho de mim, saber que a gente tem uma amiga, um amigo sempre tão perto assim. A gente sente o coração mais quentinho e fica alegre feito um passarinho. Dá vontade de gritar pra todo mundo saber. Amo você, gosto tanto de você, da pontinha do pé até a ponta do nariz. Amo você, gosto tanto de você.